Tem que apertar na câmera. Quanto era? Quanto? 16 a 4, branquinha. Bora, 16 a 15. Branquinha na frente. Quebrou. 16 a 16. Paulo Jacinto empata o jogo. Seta 16, branquinha. Pode ser o fecha. Olha o fecha. 17 a 17, vai a 2 o jogo. Branquinho, Paulo Jacinto. A 17, branquinha. Time vencedora, branquinha. Time campeão. Eu tava falando ali, pai.